Olá, muito boa noite! Está começando agora o programa Armazém, aqui pela UX TV, emissora parceira do canal Futura e também um canal de identidade. Inicia hoje a Maratona de Moda da Universidade de Caxias do Sul. O Campus 8 recebe 3 desfiles produzidos pelos alunos de design de moda aqui da UX. E para falar sobre essa programação, a gente recebe hoje aqui no nosso armazém a professora Adriana. Tudo bem, prof? Tudo bem, boa noite, muito obrigada. Bem-vinda ao armazém. Obrigada, eu que agradeço a oportunidade. Prof, então são 3 dias de evento, começando hoje até quarta, né? Isso. Hoje à noite, o que vai acontecer? Bom, então o primeiro dia é o dia de apresentação dos trabalhos dos alunos concluintes, o TCC. Então, eles fazem um trabalho que tem toda a pesquisa gráfica, um portfólio impresso que é entregue, mas eles concretizam a pesquisa através da produção de looks que irão para a passarela. Cada aluno parte a sua pesquisa de um tema proposto. Eles iniciaram através de alguns birros, pesquisando os antípodas, que são, como a gente diria, aqueles que vêm ao contrário, né? Os pés virados caminham ao contrário de nós, em outra parte do mundo, e somam essas experiências às suas experiências pessoais. Decidem um tema a partir disto, desta soma de experiências, e fazem, então, 3 looks que estarão sendo desfilados. Cada aluno já mostrando o seu perfil, a identidade que quer buscar como futuro estilista, depois profissional no mercado. Então, hoje é banca de trabalho de conclusão. Banca de trabalho de conclusão. É um trabalho muito bonito e são mais de 50 peças que estarão sendo desfiladas na passarela. E amanhã a gente tem um prêmio já tradicional e bem interessante também para os alunos, né? Sim, eles esperam já há muito tempo. É uma parceria muito importante que a Universidade de Caxias do Sul tem com a empresa Sul Têxtil. É um prêmio único no país e arrisco dizer que mesmo no mundo eu não conheço outro com os mesmos moldes. Ou seja, que já dure há tanto tempo, né? O prêmio Sul Têxtil é a 29ª edição, onde a empresa apoia os novos, digamos, os novos designers, enquanto acadêmicos ainda. Eles recebem visitas à empresa, aulas de tecidos específicos e um dia onde eles são fechados no nosso ateliê de moda para que eles possam um desafio trabalhando com a mulagem, que é a construção no próprio manequim do corpo, criar, embasados nessa mesma pesquisa de soma, utilizando os tecidos de lançamento da empresa Sul Têxtil. Esse momento é um momento voltado mais para a criação, eles não têm a preocupação igual ao TCC de questões de produção, de perfil de público-alvo, é mais voltado ao conceito, às possibilidades criativas a partir de um tema nesse tecido. E então nós chamamos sempre 5 jurados com uma representatividade importante no setor, com olhares diversos, olhares da área artística, de um design, de um publicitário, de cinema, de um estilista. Nós temos 5 nomes muito bacanas que estarão nos acompanhando nesse momento. Inclusive, hoje estava já em destaque no jornal o Lino Villaventura, que é um estilista renomadíssimo, que um grande ícone da moda brasileira, estará conosco. E aí o prêmio esperado muito por esses alunos é uma viagem a Paris com a empresa Sul Têxtil para visitar uma das principais feiras, ou Prêt-à-Porter, ou a Première Vision, né? Então, assim, no centro de onde tudo acontece em termos de moda, né, na França. Por isso que é um prêmio também muito ótimo prêmio, disputadíssimo. Né? Independente disso, né, a soma, quando a gente fala, nesse momento, é onde o aluno realmente soma também tudo o que ele aprendeu no curso, né? Todos aqueles momentos em que ele esteve dentro dos laboratórios de informática, do laboratório de costura, o nosso ateliê, as aulas que ele teve de pesquisa, de cor, de história da moda, ergonomia, semiótica, os mais variados, é um momento de aplicar e arriscar se expor, né? É um desafio, né? É um realmente desafio. É um desafio. Então, na terça-feira a gente tem o Prêmio Sul Têxtil e na quarta-feira, para encerrar a maratona, o que a gente tem? Então, aí é um terceiro desfile diferente dos demais, inclusive os alunos são outros alunos, é uma outra turma, mais do meio do curso, que fazem a disciplina Laboratório de Criatividade, com o professor Sérgio Lopes. E esse ano o título é Minha Tribo Sou Eu, que também as tribos somam conhecimentos, né? Tanto tribos étnicas como as urbanas. E o desafio é muito bacana. Eles vão utilizar um tecido chamado TNT, né? Quase um não tecido, algo bem, bem comum. Exato. E eles vão trabalhar com efeitos de superfície, com modelagens mais elaboradas, técnicas de acabamento de alta costura, tentando transformar esse tecido muito simples, muito comum, em algo luxuoso, em algo muito bem
elaborado. É outro desafio, então. Outro desafio. Então, a maratona tem esse objetivo, tentar mostrar diferentes momentos do curso. Porque, na realidade, durante o curso, os nossos alunos têm muitos desafios. Eles participam de muitos concursos dentro e fora do curso, né? Visitas orientadas, viagens de pesquisa, muita palestra, muito workshop. Nós estamos preparando o 10º colóquio para setembro, que vai ser na UCS. Então, é um curso que é bastante dinâmico e o aluno vai se acostumando a experimentar, enfrentar desafios, se expor para estar mais preparado para encontrar esse mercado que é bastante competitivo, mas que tem muito espaço para quem faz bem feito. Com certeza. E esses 3 desfiles são abertos à comunidade? São. Eles não precisam nem de inscrição prévia, a entrada é franca, às 19h30, no Campus 8, todos os dias, no nosso espaço alternativo, é só ir. É só chegar para prestigiar, estão todos convidados. Tá certo, então, prof, muito obrigado pela tua participação aqui no nosso programa. Ok, nós que agradecemos, Matheus. E agora a gente vai conferir outros eventos culturais que acontecem aqui em Caxias do Sul e também na Serra Gaúcha nessa semana. A partir de quarta-feira até o dia 12 de julho, Antônio Prado promove a Semana Cultural do Rock. A programação acontece na Escola Estadual Ulisses Cabral e no Clube União. Informações na página do Facebook Cultura Antônio Prado. Frejá faz show em Caxias do Sul, sábado às 11h30 da noite, na Unid Master Hall. Os ingressos variam de R$ 30 a R$ 90 e estão à venda no site blueticket.com.br. Sábado, dia 5 de julho, tem show da banda Cidadão Ken em São Marcos. A apresentação inicia às 10 da noite na Associação dos Motoristas. Ingressos primeiro lote custam R$ 25,00 e estão à venda na Associação, Postos de Marco e Estúdio Imagem. E o programa de hoje fica por aqui, mas você pode participar do Armazém mandando uma dica de evento cultural que acontece na sua cidade. E pode ser pelo e-mail uxtv@ux.br, no Twitter @uxtv, ou pela nossa página do Facebook, no facebook.com/uxtv. Tenham todos uma ótima noite, a gente se vê amanhã. Até lá!